JHC. Essa é a turma do bem. Rodrigo Cunha. Essa é a turma do bem. João. Essa é a turma do bem. Essa é a turma do bem. A mudança começou. Está acontecendo. Alagoas quer mudar, você já tá sabendo. Essa é a turma do bem. Essa é a turma do bem.